Doutor Villa-Lobos. O Villa, como ele gostava de ser chamado, era assim. Pouco antes de morrer. Se estivesse vivo, ele teria feito 100 anos no dia 5 de março de 1987. Villa. Villa-Lobos. Villa-Lobos. Villa. É reconhecido no mundo inteiro como um gênio musical de nossos dias. No mundo inteiro. No exterior, ele criou a face musical do Brasil. Mas Villa era também uma personalidade extraordinária, de um carisma tão marcante quanto seu talento de compositor. E é o homem, assim como o músico, que nós vamos desvendar. Grande parte das imagens que vamos mostrar foi feita com esta câmera. Amadora. Uma Paiar 8mm. Pela mulher e amigos de Villa. São imagens inéditas e muito raras, pois ele foi pouco registrado em filme. É. Mas Villa deixou sempre a impressão muito forte nos lugares em que passou e naqueles que o conheceram. E através dessas pessoas, amigos ou inimigos, que com Villa não havia meio termo, que nós vamos saber quem ele era. Hoje em dia, a figura de Villa corre de mão em mão impressa nas notas de 500 cruzados. E muitos brasileiros pensam que ele foi uma dessas personalidades da República, de história notável, irretocável. Pois sim, ele foi muito mais do que isso. Villa foi o contraste, o paradoxo brasileiro. Villa foi o caos. Deus nos mostrou dois ouvidos para o seguinte. Quando a emoção é grande que a gente ouve, ouve-se com os dois ouvidos. Quando ela não é muito grande, entra por um sacudo. É, Villa era imprevisível. Um sujeito de personalidade múltipla. Ele tinha a imaginação de uma criança, a audácia de um adolescente e a capacidade de realização de homem feito. É o que dizem os que o conheceram. Hermínio Belo de Carvalho é poeta, letrista e estudioso da obra de Villa. Quando criança, esteve sob a regência do maestro. Um vulcão, ele era um vulcão. Ele parecia permanentemente em erupção, assim, com as lavas todas, tudo que é canto. Incrível como a impressão forte ficou na minha cabeça do vulcão. Um anjo, realmente um anjo demoníaco. Ele expelia, sabe, um fogaréu pelos olhos. O professor Castro Filho é artista plástico e educador. Cunhado de Villa, foi também seu amigo íntimo durante 23 anos. Villa-Lobos tinha uma tendência para o monumental, para o grandioso. Os charutos de Villa-Lobos eram os maiores charutos do mundo. A televisão que ele comprou nos Estados Unidos parecia uma tela de cinema. É, aprendeu a dirigir automóvel e o carro que ele comprou foi um Dodge de 12 lugares, um carro presidencial. Ana Estela Chique é concertista de piano. Conheceu Villa no fim dos anos 40 em Paris, onde ainda vive. Desde então, tornou-se sua grande amiga. Hoje, é uma das principais intérpretes de Villa na Europa. É óbvio que ele era uma pessoa desconfiada, ele era como um índio na realidade. Eu costumo dizer, e eu vi isso, e eu ria muito quando via, ele tinha aquele charutão enorme, e ele de uma certa maneira, ele antes de mais nada se refugiava atrás do charuto. Então ele olhava de longe para a pessoa, ficava com aquele charutão, aquela fumaceira na frente dele, ficava olhando para a pessoa até conseguir sentir que a pessoa merecia a confiança dele. Lá estava ele atrás do charuto, né? Esse era o primeiro contato com Villa-Lobos. A Igara Yacira Villa-Lobos é sobrinha e afilhada de Villa. Ele dizia para mim, para meus primos, diziam, vocês me chamem de tudo. Me chamem de tio Villa, me chamem de tio Tuur, mas não me chamem de Heitor. Por que tio Tuur? Porque Heitor é nome de cachorro. Ele nunca, nunca, sabe, fez aquele negócio do charme de ser aquele cara... Pozer, nada disso. Ele era o cara que tomava cafezinho na esquina, jogava bilhar ali na BI, almoçava com o medinho ali no ginásio português, passava calmamente pela rua, conversava com as pessoas,
Mas era um gênio. Era um gênio travesso. O Abílio não esquece que ele voltou de uma expulsão do exterior. E é fantástico, ele estava regendo, né? Regendo. Aí um fotógrafo absolutamente louco subiu no palco para fotografá-lo. E ficou quase que perto, quase ao lado do estrado onde ele estava regendo. Quando ele percebeu o fotógrafo, ele regia aqui e açoitava o fotógrafo. Sai, sai, uma coisa mais louca do mundo. Mas era um gênio assim, era um gênio. Dona Mercedes Pequena é musicóloga e foi aluna de Vila a partir da década de 40. Agora, ele era um ser muito curioso em matéria, por exemplo, de se trajar. Ele usava aquelas camisas de cores extravagantes, que hoje em dia já é comum, combinadas sempre com gravatas ainda mais extravagantes. Mesmo que as roupas não combinassem, Vila era vaidoso. Gostava de andar de chapéu e bengala e quase sempre tocava e regia de casaca. E outra coisa que agradava a sua vaidade era a habilidade no bilhar francês, que jogava como campeão. Vila era presença constante neste prédio da Associação Brasileira de Imprensa, vizinho ao seu apartamento no Rio. Diariamente vinha jogar nesse salão de bilhar e não gostava de perder. O maestro Walter Burdemarques conheceu Vila em 1914 no Rio. Foi responsável pela introdução da música de Vila nos Estados Unidos na década de 30. Hoje, vive em Filadélfia. Ele, por exemplo, não queria que nós tivéssemos influência africana na nossa música. Não, o Brasil nunca teve influência da música africana. Eu estive na África, estive com o Milhô lá, o Milhô com o chapéu grande, e nós constatamos que a música africana foi influenciada pela música francesa. Você veja que é absurdo isso. E esta é a Mindinha do Vila, Dona Arminda Neves da Almeida, ou Arminda Vila Lobos, ou ainda, simplesmente, Mindinha. Foi a segunda mulher de Vila. Apesar de nunca terem se casado, viveram juntos os últimos 23 anos da vida de Vila. Uma criança grande, todos achavam. Tinha um espírito muito infantil. Para tudo ele fazia trocadilho. Os trocadilhos piores ele fazia. E os amigos, para serem gentis, uma beleza, assim, mas que coisa horrorosa, tá horrível. Eu achava horrível. Brincando. Brincando sempre. Como se realmente tivesse conservado a capacidade infantil de retirar prazer de tudo o que fazia. Meu caro amigo, eu sempre tenho prazer quando eu faço uma coisa que tem prazer. A mesma fome de viver de Vila se traduzia em seu trabalho. Ele compunha febrilmente, obsessivamente, sempre e muito, a todo momento, em qualquer lugar. São 1.056 obras classificadas, entre elas 12 sinfonias, 7 óperas, 18 quartetos de cordas e inúmeros concertos e canções. Eu nasci inspirado já, ou eu faço a coisa, ou eu não, ou faço uma boa coisa, ou faço uma porcaria. Mas esse negócio de eu procurar inspiração, deixar crescer cabeleira para ter inspiração, beber, essa coisa, isso não existe em mim. Eu escrevo quando é preciso. Tom Jobim, maestro e compositor, conheceu Vila na década de 50, no apartamento do maestro, no centro do Rio. Então ele estava assim, escrevendo uma partitura desse tamanho, assim, negócio imenso, do piccolo até o contrabaixo, até. E ao mesmo tempo que ele fazia isso, tinha um Ampex ligado com a sinfonia dele, tinha uma televisão ligada, um apartamento pequeno. E tinha uma soprano cantando, um sujeito tocando piano, um piano enorme que mal cabia na... que era maior que a sala, né? Ele debruçado na mesa com papel de música, papel vegetal, escrevendo música com um indefectível charuto. E ela, e ao lado, ouvindo...
ouvindo novela, que não era novela, era a rádio transmitindo filmes de Bang Bang, que ele gostava muito. Quer dizer, ele ouvia o Bang Bang, ele compunha, fumava, e às vezes ainda na sala ao lado, no piano, tinha alguém fazendo uma leitura de uma partitura, cantando, improvisando, qualquer coisa. E ele inteiramente abstraído nessa coisa de composição, que era, o homem vivia e transpirava música por todos os poros, eu acho. Era uma coisa extraordinária, era a vida dele, né? Era a vida dele mesmo. Vila nasceu numa das casas deste conjunto, em 5 de março de 1887. Foi um bebê de 7 meses. E diziam na época que o destino dos prematuros era o sucesso. Mas quase nada na vida de Vila foi muito claro ou certo. E mesmo a data de seu nascimento ficou obscura por muito tempo. Foi um fim de século conturbado. Um ano depois do nascimento de Vila, era abolida a escravatura no Brasil. Em 1889, era derrubada a monarquia e proclamada a república. Os nacionalistas republicanos, seguidores da filosofia positivista do francês Auguste Comte, levaram o clima de exaltação patriótica a extremos. O que não impedia que a música consumida aqui viesse diretamente dos distantes centros europeus. Artistas e intelectuais se rebelavam contra isso, procurando uma forma de expressão nacional. Na literatura, Olavo Bilac e Aloysio de Azevedo. E na música, Alberto Nepomuceno e Alexandre Levy. Mas só mais tarde, Vila, com sua intuição para perceber grandes fatos, consolidou na música a semente nacionalista que foi plantada nos anos de sua infância. O maestro e compositor Marlos Nobre, presidente do Conselho Internacional de Música da Unesco, em Paris, fala da importância desse conteúdo marcadamente nacional da obra de Vila. É algo que é fundamental, quando a gente pensa em Villa-Lobos, saber que ele foi um dos primeiros a saber que Brasil não é Europa. Brasil é uma grande esponja que absorve as influências e daqui emana uma nova mensagem para o exterior e para os brasileiros mesmo. O pai de Vila era um homem culto, professor, músico, funcionário da antiga Biblioteca Nacional. Tu, apelido familiar de Heitor, era um menino endiabrado. Muito novo, teve um problema nos rins e tomou um remédio à base de azul de metileno. O tio Tu aproveitou e foi, subiu em cima do muro. E tinha do lado uma criação de galinha Liborne, aquelas galinhas lindas, né, toda branca, maravilhosa. O tio Tuu então não conversou, ele subiu em cima do muro e fez xixi nas galinhas, tingindo todas as galinhas de azul. Nas famílias da época, a educação era rígida.
Acreditava-se que a personalidade dos jovens deveria ser forjada com disciplina e, se necessário, castigos severos. O poder paterno era inflexível e inquestionável. E o pai de Vila não fugia a essa regra. E Vila, que era uma criança particularmente inquieta, sofreu com isso. Então, lógico, uma criança superdotada é uma criança levada ao extremo. Então, o meu avô, para poder trabalhar tranquilo, ele tinha que prender Tio Tuu no pé da mesa e com uma corrente. Do bairro das Laranjeiras, no Rio, a família Vila Lobos muda-se para a rua Mata Cachorros, na Lapa, tradicional bairro boêmio. Todos os dias, a casa da Lapa estava em festa. O pai de Vila tocava com amigos músicos e recebia intelectuais, políticos. Já aos 6 anos, Vila aprendia com o pai a tocar violoncelo. Para isso, o pai tem de adaptar uma viola mais de acordo com as proporções de uma criança. Pouco tempo depois, Vila já improvisava cantigas de roda no instrumento. O pai de Vila queria que ele fosse músico, mas músico clássico, não popular. E levava a concerto, ensaios, óperas, e obrigava o filho a identificar origem, estilo e gênero das músicas que ouvia. E a dizer imediatamente o nome das notas. Se não acertasse, Heitor era punido. Mas o pai de Vila também aprontava das suas. Indignado com a tirania do presidente Floriano Peixoto, ele faz críticas violentas ao governo. A perseguição acontece e a família Vila Lobos é obrigada a fugir para o interior de Minas Gerais. Aqui, Vila, menino de 6 anos, ouviu pela primeira vez a sonoridade da música popular das modas de viola. Meu filho, escuta o meu gemido, e a teu duvido irão chegar. Não seja... Mais tarde, o som dessas violas e a melodia dessas modinhas viriam influenciar muito a música de Vila. A Armada se revolta em 1893 e bombardeia a cidade do Rio de Janeiro. O presidente Floriano Peixoto sufoca a rebelião e se torna ditador absoluto. Mas morre em 1895. Com a morte de seu inimigo, a situação política esfria e o pai de Vila traz a família de volta para o Rio. Mas a falta de saneamento da cidade fazia com que o Rio de Janeiro fosse devastado por 2 estações. O verão, das epidemias de febre amarela, e o inverno, da varíola. As autoridades combatiam as doenças fumegando as casas, tentando erradicar os focos de contaminação, mas em vão. E em 1899, uma epidemia de varíola varre a cidade. O pai de Vila é atingido pela doença e morre. Vila tinha 12 anos e sofreu um choque. Tanto que, segundo ele mesmo, passou a amar profundamente o pai, que antes o deixava em pânico. De herança, o velho só deixou mesmo seus livros. A mãe de Vila começa então a passar roupa para fora, para sustentar os filhos. Nessa época, Vila já começava a compor. A Panqueca, partitura para violão, hoje perdida, é de 1900. Mas a mãe de Vila exigiu que ele continuasse a estudar. É que ela mesma, de origem humilde, filha de músico popular, não queria para o filho o mesmo destino. Para ela, Heitor, como filho mais velho, tinha que substituir com dignidade o pai perdido. Mas o que ela queria não era fácil. Vila se inquietava, porque no Rio do início do século, a música pulsava nas ruas e havia um músico em cada esquina. E ele respirava esse ar, essa atmosfera linda, que na verdade ele começou a conhecer como pulando, saltando a janela mesmo de madrugada. Ele botava violão embaixo da cama, escondido, porque a família não queria que ele tocasse violão, que era um chamado instrumento capadócio, né?
E ele saltava, minha gente. Ele, de noite, escapulia e ia lá se misturar com os chorões. Mas Vila continua estudando no mosteiro de São Bento como a mãe queria. Aos 16 anos, Vila diz que não aguenta mais as pressões da mãe e foge para a casa de uma tia. E agora, livre das responsabilidades, Vila passa a frequentar os músicos populares que tanto admira. Os chorões. Ele vende a qualquer preço uma parte da biblioteca que o pai havia deixado como herança. E segundo ele mesmo diz a seu biógrafo, com o dinheiro, ele de vez em quando paga uma cachaça, um músico, um compositor, ganhando assim a sua simpatia. E afinal, é aceito no grupo. E agora a Vila começa a trabalhar profissionalmente. Toca à noite nos bares e bairros boêmios da cidade. Ganha muito pouco, quase nada. Mas sente um prazer enorme em tocar com seus amigos, músicos de rua, em serestas encomendadas para moças na Tijuca, Vila Isabel, na zona norte da cidade. Turíbio Santos encontrou Vila pela primeira vez aos 14 anos. Hoje, é um dos mais importantes intérpretes e estudiosos da obra de Vila para violão. Muito cedo, Vila Lobos assumiu um compromisso com a vida musical carioca. E ao contrário do que a gente possa imaginar, o primeiro compromisso não foi com a vida musical formal, foi com a vida musical das ruas. E no momento que ele pulou o muro para tocar seu violão com os chorões, ele pulou também o muro da cultura. Ele passou a ser Vila Lobos que teve a coragem de pular esse muro, de não repetir mais nenhum processo europeizante. Ele estava fundando uma linguagem e fundando uma cultura, a nossa cultura, a cultura brasileira. Ele fundou essa cultura convivendo com músicos extraordinários, como o Zé do Cavaquinho, como Anacleto Medeiros, como Pixinguinha, como o Catulo da Paixão Cearense, João Pernambuco, Ernesto Nazaré. Entre os quais o Donga, que me contou essa história que é linda, né? Que o Vila chegava com o violão dele e se misturava mesmo. Então o pessoal dizia, ah, lá vem o violão clássico, não sei o quê. E o Vila, né, aquele jeito dele, mas... chegava e dizia o Donga que tocava muito bem, e não só tocava, mas acompanhava muito bem. O que é importante dizer é o seguinte, que o Vila jamais se distanciou da música popular e do músico popular. Nunca. Foi contemporâneo de Vila. Conhece toda a sua obra e conviveu muito próximo a ele. As relações entre os dois nem sempre foram cordiais, mas Guerra reconhece o valor de Vila. Os músicos cariocas estavam fazendo o que de melhor havia no Brasil. E ele mesmo participou de conjuntos, executava bem violão, que eu ouvi, e absorveu o melhor. São dessa fase os seus melhores trabalhos, mais importantes. Os choros foram indispensáveis na obra de Heitor Vila Lobos. Se não existissem os choros, eu acho que não existiria Vila Lobos, nem todo o clima de brasilidade de toda a sua produção. E dentro dos choros, Vila Lobos prestou uma homenagem especial à música popular brasileira e ao violão através dos choros número 1. Ele é dedicado a Ernesto Nazaré e indiretamente a toda a sua, aos seus amigos de juventude.
anos de sua vida, Vila compôs inspirado na sua fase boêmia. O Choros número 1, por exemplo, é de 1921, quando Vila era já homem maduro e seus tempos de músico de rua tinham ficado para trás havia muito. Mas Vila não só resgatou o choro e reconheceu sua importância diante da música erudita importada. Ele também valorizava os homens que faziam música popular em relação aos acadêmicos e intelectuais. Veja o que ele disse a um intelectual que travava um debate público contra os sambistas e foi ridicularizado por eles na década de 50. Os sambistas também são intelectuais, eles são incultos, eles não têm cultura, mas têm inteligência, têm raciocínio, têm mais imaginação que você. Tem imaginação, muito mais. Eles têm imaginação, sabem, e têm um sentido irônico. Eles sabem observar os problemas populares, ridicularizar como ridicularizar você. O interesse de Vila na música e músicos populares ajudou a mudar a visão dos brasileiros sobre a sua própria cultura. Hoje, em grande parte graças a Vila, ouvimos nossa música e sentimos que ela nos pertence. Ele deu um avanço enorme na música brasileira, né? Não só na exploração desses elementos populares do Rio de Janeiro, que pouco havia sido feito antes, ele avançou muito nisso. Avançou muito na música de violão, piano também, mas principalmente na de violão. Sim, porque Vila levou o violão, antes considerado um instrumento dos malandros e desocupados, até as grandes salas de concerto de todo o país. Foi muito chegado aos livros. Ele mesmo disse uma vez que o seu livro era o mapa do Brasil. E ele realmente viajou muito, desde a juventude. Mas algumas das viagens que ele contou provavelmente nunca aconteceram de fato. A verdade é que Vila era um fantasista. Inventava histórias e depois acreditava nelas como se fossem verdadeiras. Por isso muita gente achava que, antes de tudo, Vila era um mentiroso. Aos 18 anos, em 1905, Vila se inquieta novamente. Vende mais alguns livros caros, aqueles herdados do pai, e parte para o nordeste do país. Conhece o Espírito Santo, a Bahia, Pernambuco. E, segundo ele mesmo disse, procura aspectos curiosos nos bairros duvidosos das capitais. Vida boêmia. Na Bahia, Vila ouve pela primeira vez a música do compositor de vanguarda francês, Claude Debussy. E se impressiona muito. Esta é a voz de Vila, 49 anos depois. O maior gênio da França foi Debussy. Escreveu só um quarteto, mas esse quarteto de Debussy vale por todos os quartetos de Beethoven. Todos! Nos engenhos e fazendas do interior, Vila contou que fez contato com os cantadores e seus instrumentos primitivos, com o aboio dos vaqueiros e com as danças populares dramáticas. Aqui, Vila começou a desenvolver sua sensibilidade para um caminho novo, nunca trilhado antes. Aqui,
colheu ideias musicais fundamentais para sua obra. Depois de conhecer o Nordeste, Vila volta ao Rio, mas não por muito tempo. Viaja imediatamente para o sul do Brasil. Dona Maria Augusta Machado da Silva é museóloga. Chefe da pesquisa do Museu Vila Lobos no Rio, foi amiga da segunda mulher de Vila. Ele foi em busca de um emprego em Paranaguá para ser gerente, ou pelo menos fazer conquistar o mercado para banana glacê, que era de uma fábrica, uma indústria, do pai de uma das namoradas dele. Que, aliás, esse tipo das namoradas são assim muito vagos, etéreos, que deve ter tido muita mulher atrás dele, com todo aquele carisma que tinha, com todo aquele charme que tinha, mas são todas etéreas. O projeto da banana glacê fracassa, mas Vila queria ficar no sul, fazer pesquisas e dar concertos na região. Arranja, então, outra noiva, desta vez filha de um fabricante de fósforos de duas cabeças, e um emprego com o possível sogro. O embaixador do Brasil na Alemanha Oriental, Vasco Maris, é músico e escritor. Conheceu Vila na década de 30, tornou-se seu amigo e escreveu a primeira biografia sobre o maestro. Ele apreciou bastante essa viagem que ele fez ao sul, inclusive passou algum tempo no Paraná, mas disse-me que julgava que os temas que ele pôde recolher lá estavam muito poluídos, diria, pela música erudita europeia dos colonos alemães e poloneses e também pela influência dos países vizinhos do Prata. Julgava ele que o material que ele recolheu no Nordeste tem muito mais interesse folclórico do que ele pôde recolher no sul do Brasil. Anos depois de sua viagem ao sul, Vila volta ao norte do país, contratado como violoncelista de uma companhia de operetas. Mas os lucros da exportação da borracha e da cana-de-açúcar permitiam que os grandes artistas fossem importados diretamente da Europa e a companhia vai à falência. Então, parece que neste trecho, Vila exagerou um pouco no tempero da sua história. Ele contou ao seu biógrafo que depois da falência da companhia, ele viajou pela selva amazônica, vivendo de dar concertos aos habitantes da beira dos rios. Imagine Vila no igarapé tocando cello. Contou que contraiu malária e que só foi salvo graças a doses cavalares de quinino. Uma história cinematográfica, cheia de peripécias, aventuras em que não faltaram naufrágios de canoa e períodos perdidos na selva. Madame Suzanne Godot conheceu Vila em Paris e foi costureira de sua mulher. Com a convivência, tornaram-se amigos. Já maduro, Vila contou a ela uma de suas aventuras amazônicas. Quand j'étais perdue dans l'Amazonie, là on me croyait mangée par les bêtes. Et alors il dit, on n'avait rien à manger et on tuait ce qu'on trouvait. Et un jour on a tué une petite guenon qu'on a fait cuire. Alors il le verrait toujours. Il me dit, ce que j'aimais c'était les petites mains. Il dit, c'était bon ces petites mains, Madame Vila Lobos. Tais-toi, tais-toi. J'ai dit, c'est horrible de manger des petites mains comme ça. Manger les petites mains. Puis il faisait le geste comme ça. C'était bon. Puis ces petits... Oh, on est toutes les deux, non. Cada vez tenho mais dúvidas sobre os detalhes que ele me contou. Creio que Vila Lobos era um homem que tinha uma grande imaginação e, no momento, às vezes inventava um fato e depois passava a acreditar nele e o repetia sem limites. Há outra fábula também, outra história que eu também acho meio de fabulação, que uma inglesa se apaixonou por ele e resolveu lançá-lo. Uns dizem que nos Estados Unidos, outros dizem que na Europa. E que o navio, chegando em Barbados, teve dificuldades. A inglesa foi jogar, perdeu, deixou sozinho, entregue a sua sorte, e ele trabalhou no cabaré para poder pagar a passagem. Isto eu acho bastante fantasioso, primeiro porque era a época que deveria ter consulado, deveria ter telégrafo, deveria ter várias coisas. Verdade ou mentira? O fato é que 30 anos depois de suas viagens pelo interior, Vila editou este livro. Guia Prático, Estudo Folclórico Musical.
que servia para a educação musical nas escolas. Serviço que Vila chefiou durante o governo de Getúlio Vargas. No guia prático estão todas as músicas. Cantigas de roda, aboios, desafios. Tudo que ele recolheu e registrou em termos de manifestação folclórica. Muitas dessas músicas os brasileiros já conhecem. Mas outras tantas só chegaram até nós graças ao trabalho de harmonização de Vila. Um dentre muitos exemplos de cantigas de roda preservadas por Vila é o Samba Lelê. Pesquisador de folclore no sentido científico ou acadêmico. Ele chegou ao absurdo dizer, eu sou folclore. Isso é, sinto muito, mas é uma estupidez muito grande. O homem que tem consciência que é folclore não vai dizer um negócio desse. O sentido real da ciência folclórica não é só muito, é tudo. É medicina, estudo, pensamento. Até a maneira de cantar dos pássaros é também folclore. Isso chama folclore nativo. Cada passarinho tem um canto original. E esse passarinho ouvindo outro passarinho tem outro canto. E eles são tão diferentes desses passarinhos aristocráticos da Europa que passaram. E vemos o canário belga. O nosso é babababababó, é forte. Em 1909, Vila se matricula na Escola Nacional de Música do Rio de Janeiro. Mas poucos meses depois abandona os estudos, irritado com o excesso de rigor de alguns professores e com a mediocridade de outros. Torna-se um autodidata e nunca mais retorna aos bancos escolares. Por isso, segundo alguns estudiosos, quando criava intuitivamente, Vila era grande. Mas quando tentava se guiar pela razão, era um compositor irregular. Essa formação acadêmica incompleta seria mais tarde um dos alvos prediletos de seus críticos. Uma vez estava conversando com ele sobre forma, forma musical, e falou, ah, não quer saber de forma não, forma para mim é tudo a mesma coisa, eu faço que dá na ideia, estou compondo uma música e outra ao mesmo tempo que não serve aqui, eu ponho na outra, dessa eu tiro, ponho aqui. Olha, não é exatamente assim que se faz, né? Mas depois falou, olha, se eu quiser construir uma casa, não quero saber se eu ponho a janela e a porta lá em cima no telhado. Olha, isso é um absurdo, né? Ninguém faz isso, nem os primitivos. Então você tem que dispor de uma escada para ir fazer. E quando chove, quando faz sol, como é que fica? Dona Neuma é a primeira dama da escola de samba Mangueira. Conheceu o Vila quando ele subia o morro para ouvir os compositores populares. Ela era uma mocinha na época. O bacana dele é que era ali um galã. Vocês sabem o que é um galã daquela época? Ele vinha com um chapéu, uma lebre, o chapéu dele era lebre. Bonito. Ao longo de toda a sua vida, Vila fez sucesso com as mulheres. Aos seus biógrafos, ele declarou ter tido 8 noivas. Naturalmente, muitas não chegaram a ter esse status. O pintor de Cavalcante, boêmio incorrigível, era companheiro de noitadas de Vila. Na época de jovens e solteiros, os dois frequentavam juntos as mulheres dos bordéis da cidade. E de recordo em seu livro de memórias, O Bordel da Elvira, na Rua Riachuelo, antro do maestro Vila Lobos. Vila Lobos transpirando genialidade, improvisando sonatas num piano. Quando tinha 25 anos, Vila conheceu Lucília Guimarães. Ela tinha 26 e era pianista formada pela Escola Nacional de Música. Dona Dinorá Guimarães é a irmã mais moça de Lucília. Ela ainda se lembra muito bem de quando Vila chegou em sua casa, em 1912. A minha irmã ficou encantada com... Ele tocava muito bem violão, uma maravilha. E
como tinha o piano em casa, ele pediu que ela tocasse piano. E ele também se entusiasmou, porque ela tocava muito bem. E pediu licença para levar o violoncelo, para ambos tocarem. E daí começou as insistentes visitas dele e, consequentemente, o namoro. Casaram-se, né? Em 12 de novembro de 1913. Foi um casamento basicamente musical. Os biógrafos acham que Lucília não teve muita importância na obra de Villa. Talvez influenciados pelo que ele mesmo disse mais tarde. Mas uma coisa é certa. Emocionalmente, Lucília ajudou muito a Villa, que quando jovem era inseguro e às vezes agressivo. Era ela quem procurava desfazer o mal-estar que Villa criava à sua volta. Lucília conhecia a harmonia, ele não. Era ela quem harmonizava no piano as músicas que ele compunha. Tarefa difícil, porque as músicas eram muito complicadas. Era ela quem dava aulas de piano para os filhos da boa sociedade e arcava com a maior parte das despesas da casa, permitindo que Villa se dedicasse mais à composição. Lucília era órfã de pai. Reta, digna, sofrida. Uma mulher forte, como a mãe de Villa. A mãe de Villa, aliás, aprovava o casamento porque queria o filho fora da vida de rua. Maninha dizia sempre que ela gostava dele como um homem, porque ele era era uma pessoa simpática, muito bonita. Bonita mesmo, era um homem bonito. E gostava dele muito mais que também como artista, porque ela era, admirava o artista. Ela admirava-o como artista e como homem. Depois da morte da sogra, Villa vai morar junto com toda a família de Lucília nesta casa pequena em São Cristóvão, no antigo bairro Imperial. O casamento ia muito bem, obrigado. Lucília saía para as aulas durante o dia e antes que chegasse, Villa saía para tocar na noite do Rio. É o período em que ele trabalha no Assírio, tocando em orquestra, sempre introduzindo a música dele, né, quando podia. Ele toca no cinema Bater, porque na época os cinemas mudos tinham uma pequena orquestrinha para animar, né? Mas ganhava pouquíssimo. Em 1914, a Primeira Guerra Mundial eclode na Europa. A guerra corta as comunicações do Velho Mundo com o Brasil e beneficia a música e os músicos brasileiros. Começa a ascensão profissional de Villa. Em 13 de novembro de 1915, Villa dá a primeira audição de suas composições no Rio de Janeiro, no Salão Nobre do Jornal do Comércio. Com 28 anos, Villa, afinal, inicia a conquista de sua própria cidade. No programa, exclusivamente obras de Villa-Lobos. Para ele, mais uma etapa vencida. Esta música, Capricho, fez parte do programa dessa primeira apresentação. Ninguém ficou indiferente. E a resposta ao primeiro concerto já trouxe a marca que acompanhou Villa durante toda a sua vida. A polêmica, a controvérsia. Um crítico escreveu: seríamos obrigados a condenar as composições do Sr. Villa-Lobos se não víssemos uma fartura, às vezes irritante, de pensamentos reveladores de um espírito rico. Há nas composições do Sr. Villa-Lobos a preocupação de efeito exterior, do efeito complicado, empolado, original. E aqui o crítico ironiza: um efeito moderno. O que ele fez, ele é de... O que ele fez não está no gibi, porque ele é de 1887, né? Então as coisas que ele escreveu naquele tempo são muito, muito, muito adiantadas, né?
A crítica sempre caiu de pau em cima dele, né? Antes de Villa, alguns compositores se ocuparam do tema dos índios brasileiros. O mais ilustre foi Carlos Gomes. Constitui um verdadeiro sucesso a apresentação dos bailados indígenas da ópera de Carlos Gomes, o Guarani, executado pelo Corpo de Baile e Orquestra do Teatro Municipal. A assistência acompanha atentamente as graciosas evoluções dos bailarinos que reconstituem, de uma maneira estilizada, as danças primitivas dos índios brasileiros. Mas é com a apresentação no Teatro Municipal do Rio de Janeiro, em 1915, dos filmes e fonogramas trazidos pela Expedição Rondon, que a febre indigenista toma conta do Rio de Janeiro. E de Villa também. Tanto que mais tarde, Villa conta a um de seus biógrafos que havia participado de uma das expedições científicas de Rondon à Amazônia, onde teria entrado em contato com índios selvagens. Mas a verdade é que Villa se deixou levar pela imaginação. Acho que ele nunca viu um índio na vida dele, a não ser o índio carnavalesco. O índio de carnaval. Dona Beatriz Roquette Pinto é filha do cientista e educador Roquette Pinto. O pai dela era grande amigo de Villa e, graças a essa amizade, Dona Beatriz conheceu e trabalhou com Villa desde a década de 20. Não me parece, eu não me lembro de ter ouvido nunca falar que Villa Lobos tenha ido a alguma comissão Rondon. Mas o Roquette Pinto foi, em 1911, uma das grandes expedições em que ele trouxe o livro famoso Rondônia, que ele trouxe tudo, desde a mulher de pele da Índia até os pássaros que não existiam, e entre eles os fonogramas. Fonogramas são aqueles cilindros, né, de cera em que ele gravou a música dos índios. E nesses fonogramas, o Villa-Lobos ia ao Museu Nacional e tirou esses fonogramas e harmonizou. Entre eles tem o famoso Nozaniná, Orecoacoá, Casaetê, que é uma das músicas mais tocadas pelos orfeões do Brasil, né? E o Villa-Lobos, numa ocasião, meu pai até disse assim: minha filha, o Villa-Lobos está acabando, de tanto ouvir os fonogramas do museu, está acabando com eles. Mas vale a pena, porque ele está harmonizando, está ficando uma coisa para toda a vida, né? Dois anos depois da apresentação do material da Expedição Rondon, Villa compõe a primeira de uma série de obras inspiradas nos índios, o poema sinfônico O Irapuru, baseado na lenda do pássaro mágico da Amazônia. Estudiosos marcam esta data, 1917, e esta obra, O Irapuru, como o momento em que Villa encontrou o seu estilo sinfônico, o momento da explosão da música brasileira diante do mundo. O Brasil já havia prezado navios alemães e a França tinha um interesse diplomático nisto. E então, em embaixada extraordinária, manda Paul Claudel ao Brasil. Mas ele trouxe como seu secretário nada mais, nada menos que Darius Milhaud, um homem da vanguarda artística que tinha explodido, sobretudo na Europa, numa pós-guerra. Mas o fato é que Milhaud interessa-se por Villa-Lobos. Descobre que aquele homem tinha uma audácia, uma genialidade tremenda. E fala sobre o assunto com Arthur Rubinstein, que é um dos mais famosos, se não o mais famoso pianista da época. Em 17, Rubinstein está no Brasil por causa de um romance que mantinha com uma dama da alta sociedade carioca.
Rubinstein vai ouvir Villa no cinema Odeon, onde Villa tocava. Ele fica fascinado com a música de Villa. Depois do filme, vai falar com Villa, mas Villa o rejeita. Le pianiste ne s'intéresse pas à la musique, ils veulent seulement plaire à la galerie, et ce sont des virtuoses qui n'aiment pas la musique, qui veulent seulement jouer. Ah, pardon, alors je ne vais pas vous déranger, au revoir. J'étais un peu fâché, un peu offensé, voilà. Quelques jours plus tard, on me réveille le matin à 8 heures, j'étais encore endormi sous un moustiquaire. Vous savez, il y a beaucoup de moustiques là-bas, il faisait très chaud. Alors moi, je pensais que c'était un télégramme ou quelque chose de très important. Je me lève, n'est-ce pas, du lit, je vais à la porte, j'ouvre là et je vois une douzaine de musiciens avec des clarinettes, des choses, des violons. Et Villa-Lobos, il me dit, vous avez voulu entendre ma musique, voilà, mes amis sont occupés plus tard, mais si vous voulez, ils peuvent vous jouer quelque chose maintenant. Et enfin, c'était vraiment magnifique, j'étais absolument emballé. Et alors, évidemment, comprenez après cette séance, nous sommes devenus des grands amis. On ne se séparait plus, on était tout le temps ensemble. Ça, c'était la première rencontre avec Villa-Lobos, voilà. O primeiro encontro, mas na realidade, momento decisivo para a Villa. Rubinstein o introduziu nos salões da grande sociedade e o apresentou aos políticos e milionários da época. E só depois disso é que Villa conseguiu apoio financeiro e político para desenvolver a sua arte no seu próprio país. Rubinstein foi também o primeiro artista a levar o trabalho de Villa para o exterior. E foi um de seus mais importantes intérpretes durante toda a vida. O fato é que a partir do encontro com Rubinstein, a vida pessoal e profissional de Villa se transforma. Rubinstein incluiu em seu repertório várias músicas de Villa. Uma delas, A Prole do Bebê, Rubinstein manteve entre as músicas que tocava até o fim da sua carreira. A Prole do Bebê é a música escolhida para encerrar a primeira parte de O Índio de Casaca. Da década de 20. A Primeira Guerra acabara na Europa. Artistas de todas as áreas buscavam a adequação do homem aos novos tempos. Alguns, como Gauguin, já tinham procurado a felicidade perdida no retorno à vida primitiva. Outros, como o dadaísta Marcel Duchamp, propunham a destruição pura e simples dos valores antigos. E na Itália, o poeta Marinetti lançava o futurismo, que queria a vida de acordo com as grandes multidões das metrópoles e a velocidade das máquinas. Animados pelas ideias que chegavam ao país, os intelectuais brasileiros desejavam ver aqui a inquietação que viam na Europa. Graça Aranha, diplomata e escritor, reuniu os artistas que já trabalhavam dentro do espírito modernista.
Graça Aranha concluiu que éramos diferentes, mestiços, e por isso devíamos olhar menos para o passado, sem tradição, e mais para o futuro. Assim, Vila é contratado para representar a música moderna ao lado de escritores e artistas como Mário de Andrade, Oswald de Andrade, Tarsila do Amaral, Manuel Bandeira, Anita Malfatti e Menotti Del Picchia, que deu à Vila o apelido de Índio de Casaca. Essas pessoas fariam a famosa Semana de Arte Moderna de 1922. Quais os valores culturais que terão atuado sobre um ser privilegiado com ouvido de gênio e com uma coisa, uma intuição fabulosa? Ele chegava às coisas não pelo raciocínio, mas ele chegava à criação pela intuição. Isto eu acho uma condição extraordinária. E ele sentiu um minuto histórico, que o minuto era de renovação, era de deixar o que já tinha sido, tido muitas e muitas decantações para, exatamente como ocorreu no mundo da pintura e das outras artes, ele buscar a raiz, ele buscar o que somos nós em realidade. Vila estava com problemas de saúde quando viaja para São Paulo para participar da Semana de Arte Moderna. O ácido úrico tinha atacado seus pés. E Lucília, sua primeira mulher, teve de resolver a questão. Então, ele falou com ela: ô Lucas, eu não sei como é que eu vou fazer. A gente tem que ir para São Paulo, nós vamos de trem, evidentemente, e eu estou preocupada com esse meu pé, eu não posso calçar, né? Como é que eu vou fazer? Não tem problema, não. Eu vou te fazer umas ataduras, uma coisa, você põe um chinelo. E nós não podemos perder, tá? O pessoal nos esperando e nós temos que estar lá. E o tio Tuu chegou e, com espanto, né? A plateia começou naquela algazarra, gritando: sai daí, aleijado! E toma tomate! Sai daí, não sei o quê, e toma ovo podre! E ele olhava assim para a esposa e dizia: ela, aguenta aí, tu, aguenta aí, vamos até o final, e toma cebola e tomate. E isso foi a Semana da Arte Moderna. Vila resumiu assim a sua participação na Semana de Arte Moderna: recebi uma coroa de vaias que me cobriu de glória. Foi o Quarteto Simbólico de 1921, a música vaiada pelos paulistas. Aí sua reputação de inovador da música e assina as propostas do grupo modernista, negando para sempre as imitações da arte europeia. Pouco mais de um ano depois, Vila partia para a França com a certeza de que iria ganhar o mundo. Paris, em 1923, era a meca cultural do Ocidente. Artistas de todos os países do mundo vinham para cá em busca de convivência e informação com os grandes nomes de todas as artes. Vila desembarca aqui pela primeira vez aos 36 anos,
e dispara para os repórteres com a arrogância que ficou famosa. Não vim estudar com ninguém. Vim mostrar o que fiz. Ele vive com grandes dificuldades financeiras e se impressiona profundamente com a música do compositor russo Stravinsky, que, como Vila, se inspirava na música popular de seu povo. Mas mais tarde, Vila vai negar sua influência. Como, aliás, nega qualquer influência quando diz: toda vez que eu me sinto influenciado, me sacudo todo e pulo fora. O professor Luiz Heitor Corrêa de Azevedo é folclorista e especialista na obra de Vila. Ele conheceu Vila pessoalmente na década de 30, em Paris, onde vive até hoje. Com a sua personalidade inconfundível e que dominava todos os que o conheciam, facilmente ele se impôs no meio musical de Paris e, desde esse mesmo ano de sua chegada, suas obras começaram a aparecer em programas de concertos aqui e ali, sobretudo defendidas por artistas da notoriedade de Vera Janakopoulos, que era uma das grandes cantoras da época em Paris e que era brasileira. Vila não só conhece, como frequenta os artistas franceses e estrangeiros, como o próprio Stravinsky e Prokofiev. Em 9 de abril de 24, Vila apresenta em primeira audição, em Paris, o seu trio de sopros, considerado pelos especialistas como uma peça de câmara perfeita. Com música ousada, Vila ganha a admiração de muitos compositores, intérpretes e críticos. Mas do público, Vila recebe vaias. Foram as coisas mais felizes que ele teve na carreira dele, ele sempre me dizia. E foi justamente o que fez Vila Lobos subir na vida, foram as vaias. Lá em Paris, principalmente, teve vaias terríveis. A verdade é que Vila volta em 25, achando que tinha conquistado Paris. Pouco tempo depois, o poeta Manuel Bandeira escreve: Vila Lobos acaba de chegar de Paris. Quem chega de Paris espera-se que venha cheio de Paris. Entretanto, Vila Lobos chegou de lá cheio de Vila Lobos. Vila passa os anos de 25 a 27 dando concertos no Rio, São Paulo, Buenos Aires e Montevidéu. Fazia sucesso. Suas músicas já haviam transposto as fronteiras do continente e eram executadas em vários países do mundo. Vila retorna a Paris em 1927, agora com o apoio decidido dos ricos industriais Carlos e Arnaldo Gimli. Dessa vez, leva Lucília, sua mulher, e lá fica quase 4 anos. Henri Barrault
é musicólogo e ex-diretor da Rádio Francesa. Conheceu Villa em 27 e tornou-se seu amigo íntimo. Ele qualifica a chegada de Villa a Paris como o estouro de uma verdadeira bomba. Quand Villa-Lobos est arrivé à Paris en 1927, il avait une quarantaine d'années à ce moment-là, et son irruption, je dirais, dans le milieu musical parisien fut une chose assez extraordinaire. Il y avait un cinéaste que vous devez connaître tous certainement, qui s'appelait Buñuel, dont le premier film était joué dans ce moment-là à Paris. Tout le monde s'écrasait pour aller le voir. Ça s'appelait Le Chien Andalou. Or, dans ce film Le Chien Andalou, on voyait un salon ultra chic avec des dames en grand décolleté, des messieurs en smoking, et tout d'un coup, au milieu de ce salon, arrivait une charrette de foin avec des paysans et leurs fourches au sommet de la montagne de foin qui traversaient tout tranquillement ce salon, et cela paraissait comme l'irruption de la nature dans un milieu complètement artificiel. Et bien voilà à peu près comment Villa-Lobos est arrivé à Paris, avec ses œuvres, avec ses choses, avec toutes ces œuvres qui sentaient la forêt amazonienne au milieu des salons parisiens. Começam os anos mais importantes para a Villa do ponto de vista artístico. Em 1927, pouco tempo depois da sua chegada, Villa-Lobos pôde organizar dois grandes concertos de suas obras na Salle Gaveau. Esta música, tocada por Ana Estela Schick na Salle Gaveau, a mesma sala dos grandes festivais de 27, é o primeiro movimento de Momo Precoce e foi dedicada a Madalena Tagliaferro, pianista brasileira que fazia grande sucesso em Paris na época. A música de Villa continuou despertando controvérsias. Ou a amavam, ou a odiavam. J'ai assisté à des salles qui véritablement étaient secouées par ces coups de matraque qu'elle recevait de lui. Et la critique était en général très très bonne, très admirative, avec des restrictions chez quelques-uns. Parce qu'évidemment, comme c'était un homme qui accueillait au bout de sa plume tout ce qui lui passait par la tête, il y avait parfois des choses trop faciles à côté de choses magnifiques. A imprensa festeja a aparição de Villa. Florian Schmidt, o mais famoso crítico e compositor da época, de quem Villa se tornou amigo até o fim da vida, escreve: passou um grande sopro, qualquer coisa que sai do normal, que é extraordinária. Villa torna-se universal. Mas não foi só a música que tornou famoso. Villa tinha também uma habilidade excepcional para a autopromoção. E certamente foi cúmplice de um golpe publicitário que estremeceu Paris e levantou a indignação dos brasileiros. Uma jornalista conhecida na época, Madame Lucie de la Rue Mardois, foi ao apartamento de Villa-Lobos para entrevistá-lo. E, dias depois, publicou no jornal Intransigeant um artigo intitulado Música Canibal, na qual, segundo ela, o compositor teria relatado como, indo em visita com uma expedição científica
ao sul do Brasil, na região do limítrofe do Paraguai, caiu em poder dos índios, que resolveram sacrificá-lo e que durante 3 dias, como do uso indígena da época, fizeram danças e cantaram em torno dele antes de passar a morte por tacape. Nesse período, Vila vem morar na margem esquerda do rio Sena, no número 11 da Place Saint-Michel, num pequeno apartamento que ficou famoso na crônica artística da cidade pelo número de músicos e artistas que frequentavam. Enquanto ele morava lá, ou passava a temporada, ele mandou forrar o apartamento todo de um tecido. Parece que muito bonito, mas muito chamativo, digamos. E não satisfeito com isso, ele mandou fazer uma roupa para ele, igual. De modo que as pessoas que frequentavam o apartamento dele chegavam lá, como eu suponho, isso é suposição minha, digamos um Edgar Varèse, um Florent Schmitt ou um próprio Rubinstein, chegavam lá e encontravam uma cabeça andando solta, porque o corpo todo estava envolvido pelo tecido. E o tecido se misturava com o tecido das paredes. Era que parecia assim uma alma do outro mundo andando. Era a gaiatice do Villa-Lobos, a brincadeira dele. A personalidade irreverente de Vila impressionou André Segovia, o maior violonista da época. E ficaram tão amigos que Vila dedicou a ele os seus 12 estudos de violão, que estão entre as mais importantes peças escritas especialmente para esse instrumento. E era um homem com uma cabeça em cuyo alto parecía una selva de pelo negro. Después los ojos despedían una mirada como de jabalí. Pero de ese conjunto feroz surgía una gran ternura, simpatía y cordialidad. Enseguida que acabé de tocar, vino hacia mí y me dijo: quiero componer para usted. Yo dije, me alegra mucho. Y además, yo también toco la guitarra. Entonces se la ofrecí. Pero al primer acorde que dio, creí que saltarían todas las cuerdas. Y entonces se la arrebaté. Y él, en lugar de enfadarse, pues soltó una carcajada. Y esa carcajada fue el sello de nuestra amistad. O estudo número 7 faz parte dos 12 estudos dedicados a André Segovia e que revolucionaram a literatura do violão. Thank you.
Ainda hoje, em Paris, encontramos a marca da passagem de Villa na década de 20. Os que estiveram próximos dele nunca se esqueceram daquele tempo. Ele tinha uma tal gentileza natural e uma tal gaieté, porque ele era très gay, c'était un homme très gay, que ele criou imediatamente uma atmosfera e que todos os dîners se passaient toujours dans l'allégresse, avec une extrême gentillesse. Ça, je n'ai gardé un très très bon souvenir. Na Europa dos anos 20 já se pressentia a eclosão de uma segunda guerra. Nessa época, as grandes manifestações de massa eram usadas para propaganda política. Em 1930, Villa está de volta da Europa, muito impressionado com o que viu. Ele seguia pensando na música e propõe ao governo de São Paulo um plano de educação cívica em massa baseado em grandes concentrações de canto coral. Mas vem a Revolução de 30 e os amigos de Villa, aristocratas rurais do café, perdem o poder para a Aliança Liberal, liderada por Getúlio Vargas. Marca o passo, soldado. Villa já tinha comprado as passagens para voltar à Europa quando é convocado por João Alberto, revolucionário e interventor em São Paulo. Apoiado pelos novos governantes, Villa organiza um coro de 10 mil vozes, que ele batiza de Exortação Cívica. Em 1932, Villa é convidado para dirigir o serviço de educação musical nas escolas do Rio de Janeiro. Dá-se aí um escândalo na vida de Villa. O assessor Silvio Salema chega mais cedo à repartição e surpreende Villa e Arminda Neves da Almeida, sua secretária, juntos. Arminda era violinista, mas não das mais brilhantes. Ela conheceu Villa através de uma professora. Villa não levou a sério a música de Arminda, mas ofereceu a ela o emprego de secretária. Pouco tempo depois, Villa aproveita o convite para participar de um congresso de educadores na Tchecoslováquia, compra um bilhete no dirigível Hindenburg e parte para a Europa, levando a nova secretária, a Mindinha. Aparentemente de propósito, alegando que a aeronave tivera um problema mecânico, Villa chega atrasado para o congresso. Depois de 23 anos, o casamento de Villa com Lucília não ia muito bem, há algum tempo. Villa já tinha querido sair de casa várias vezes, mas sua mãe não permitia. Mindinha foi apenas a gota d'água que tornou o desfecho inevitável. Por isso, Villa escreveu uma carta decisiva para Lucília, da Europa, datada de 17 de junho de 1936. Há muitos anos, quando suas cenas de ciúme atingiram o auge, eu havia prevenido que um dia esse rompimento se daria. Porque sendo eu um artista autodidata, criador de ideias livres e trabalhador isolado e incansável com minha obra, sentia-me prejudicado pelos aborrecimentos incalculáveis que seus ciúmes me causavam. Tive muita paciência e resignação em face do meu temperamento impulsivo, do qual deve bem lembrar-se. Nunca quis conformar-se como sou em qualquer terreno. Acho que basta. Villa e Arminda passam a viajar juntos, encobertos pela necessidade profissional. Eram condenados por muitos amigos e parentes, mas não se importavam. Lutavam contra o mundo, bem ao gosto do temperamento de Villa. Lucília sempre se recusou a dar o desquite. E quando morreu em 66, ainda se assinava Villa Lobos. Foi uma pena. Nós temos separado, né? A ingratidão dele foi muito grande. E a irmã sofreu muito. Mas
mas nunca falamos mal dele, nunca. Quando volta da Europa, em 1936, Vila se instala com Arminda num apartamento na rua Araújo, Porto Alegre, no centro do Rio. Neste prédio, morou aqui até a sua morte. O senhor Cruz, porteiro em 1939, hoje administrador do prédio. Ele foi muito próximo de Arminda e Vila e se lembra bem daquela época. Ele não falava em nome da Lucília, da legítima esposa dele. Quando falava em ele, falava aquela sujeita. Ele não dizia não. Porque esposa era a Arminda. A dona Arminda, que chamava de Mindinha. Eles tratavam, parece, dois namorados, eles dois. Ela que era do coração dele, era a dona Arminda. Arminda deu leveza à vida solitária de Vila. Ele vive com ela um amor de conto de fadas, eternamente juntos e felizes. Com gestos carinhosos, muitas fotos e músicas dedicadas. A dança do Índio Branco é dedicada a Mindinha, como grande parte da obra de Vila a partir de então. Arminda e Vila não tiveram filhos. Vila não deixou descendentes, mas isso não impediu que ele fosse feliz ao lado de Arminda. Que foi a mulher que chegou na hora exata. Chegou no momento em que ele estava já entrando na glória e ela foi a pessoa que, nas relações públicas, empresária, que continha os ímpetos de menino mal criado, que era Vila Lobos, que entendia o menino criador. E, a seguida, também o conflito familiar existente, em que dava a impressão que aquele homem, que todos diziam gênio, era, de fato, um gênio inesquecível. Porque, entenda-se com isto, que a primeira mulher não pôde esquecer o homem que teve, nem esquecer, nem perdoar o abandono. E a segunda mulher o adorou a vida inteira, sacrificando a vida, e a última frase que eu ouvi dela foi a maior glória que ela teve em vida, foi ter sido a companheira de Vila Lobos. Em março de 1932, Vila assume a direção da SEMA, Superintendência de Educação Musical e Artística do Distrito Federal. Sua primeira medida é tornar obrigatório o ensino de música e canto orfeônico em todas as escolas da cidade. Vila dizia que o canto orfeônico devia despertar o bom gosto musical, formar elites
elevar o nível intelectual do povo e desenvolver o interesse pela arte brasileira. Vila chegou a escrever ao presidente da República dizendo que conseguiria com sua arte a disciplina que o governo não conseguia com seus soldados. Ai, sagrada! Para mim, é disciplina. O resto não me interessa. O professor Homero Dornelas trabalhou na educação musical com Vila a partir da década de 30. Na antivéspera da concentração orfeônica, ele chegou lá, eu botei a escola toda em forma e disse, olha, eu não quero ver uma mosca voando assim. Se vai aparecer uma mosca, nem sopre não. Deixa ela morder. Aí, quando o Vila Lobo chegou, que encontrou aquele silêncio, todos pareciam uma estátua. Ele disse assim, muito bem, não precisa cantar hoje não. Eu quero que vocês estejam assim lá no Vasco, no campo do Vasco. Muito bem, até logo, boa tarde. Tomou o carro e foi embora. Vila se entrega de corpo e alma à sua tarefa. Mas logo se dá conta das dificuldades do desafio e de que vai precisar de ajuda. Cria, então, o Orfeão de Professores. Com esses professores de música, Vila foi organizando corais cada vez maiores. Esse curso foi desenvolvendo, Vila Lobos conseguiu o apoio do presidente, que era Getúlio Vargas, que, muito inteligente, percebeu como aquele ensino de música e canto orfeônico serviria de instrumento para a propaganda política. Então, aproveitou-se disso e deu mão forte ao Vila Lobos. Em 35, Vila reúne 30 mil vozes e 1000 músicos de banda. Façanha que repete em 37. E assim, todos os anos, numa escalada monumental. Em 37, pressionado pelo fortalecimento dos integralistas, de direita nacionalista, Getúlio Vargas dissolve o Congresso e decreta o Estado Novo. O clima é de exaltação nacionalista. Getúlio é agora o ditador do Brasil. Getúlio era absoluto e Vila era o seu pupilo. E ele, como eu estou dizendo, muito criativo, então criou um negócio rítmico aí com umas palavras. Falei, Getúlio, Getúlio paga Brasil, uma coisa por aí assim, então. Ouviu? Foi de grande efeito popular, grande efeito demagógico. Ouviu? Mas felizmente ganhou Getúlio para a música, né? Mas Vila era mesmo o dono da música na ditadura Vargas. Em 1937, ele proíbe a execução do hino nacional depois de identificar 59 erros de canto e ritmo na forma como o hino era apresentado. Logo, acusaram Vila de querer compor ele mesmo um novo hino. Essa discussão durou 5 anos, mas o hino não mudou. A ascensão de Vila como líder desencadeou uma série de outras críticas. Por exemplo, de que ele era egoísta, voltado somente para a divulgação da própria obra e pouco preocupado com o meio musical. Mas Vila ia em frente. Como animador cultural da ditadura, ele se interessava por toda e qualquer manifestação popular. Por isso, passa a frequentar o morro, para conhecer e classificar a arte dos sambistas da favela. Coisa bacana que eu tinha esquecido de falar para vocês era que o Vila Lobos gostava, que aquilo mordia muito barraco. E ele então se sentia tranquilo, sentado na porta de um barraco, sentado num banquinho, tomando um cafezinho, batendo aquele papo calmo, tranquilo que ele gostava. E ele ficava sentadinho num banquinho na porta do barraco. E às vezes escolhia o pior barraco, barraco caindo mesmo. E ele sentado, dava a impressão de que estava num palacete. Eu acho que ele ali estava se sentindo feliz. 30 anos depois desse primeiro encontro, a Mangueira desfila e ganha o Carnaval de 1966, 6 anos depois de sua morte, com um enredo, Heitor Vila Lobos. Que a arte gravou com poesia e esplendor, resplandecia como um sonho e fantasia. Oh, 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 o samba vibrou.
Lobo alcançou e a plateia do mundo inteiro derrubou. Realmente a plateia da Avenida Presidente Vargas naquele dia deslumbrou mesmo. Todo mundo cantava esse samba. Tu ouvia o samba em vozes no meu ouvido, no meu entender, nós estávamos cantando para ele, como se ele estivesse nos regendo. Já pensou? E para mim aquele samba estava sendo cantado em vozes diferentes, igual ele ensinava. Poxa, eu chorei muito naquele desfile. Em 39, Vila organiza o bloco carnavalesco Saudade do Cordão, para rememorar os carnavais que via no início do século no Rio. Para isso, Vila recruta pessoas ligadas ao samba e à macumba no subúrbio carioca do Irajá, lideradas por Zé Espinguela, do Morro do Quitum. Máscaras, fantasias, adereços, estandartes e músicos, tudo foi pago pelo bolso de Vila. Vila vende o espetáculo ao DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, órgão da ditadura do Estado Novo. No carnaval de 1940, o bloco desfila no Rio de Janeiro. A partir daqui, e por influência direta de Vila, as escolas de samba que mal nasciam eram obrigadas por decreto presidencial a apresentar sempre um enredo nacionalista. Ao mesmo tempo que cuidava da arte popular, Vila continuava seu trabalho na organização das gigantescas concentrações orfeônicas. Em 7 de setembro de 1940, reúne 40 mil vozes de escolares no estádio do Vasco da Gama. E me recordo que até a Light mobilizou bondes e mais bondes para transportar essas crianças. Foi um movimento assim, quase de uma formação militar. O velho Getúlio se empolgava, era um homem normalmente frio, controlado, ele se empolgava quando via os movimentos daqueles milhares e milhares de bracinhos imitando os coqueiros, ou então fazendo com boca fechada o movimento das ondas e do mar brasileiro e tudo isso. Realiza-se em frente ao Ministério da Educação uma solenidade comemorativa à data da independência do Brasil. Diante da numerosa assistência que acorreu à esplanada do castelo, o senhor Getúlio Vargas profere um eloquente discurso alusivo à grande data nacional. O chefe do governo salienta o papel das jovens nações no cenário político da atualidade, ressaltando ainda o papel do Brasil na realização dos ideais que unem os povos na defesa da democracia. Sob a regência do maestro Villa-Lobos, milhares de estudantes entoam diversos hinos patrióticos. A grande massa popular, que se concentra no local, acompanha com interesse o desenrolar da cerimônia. Acompanhando o coral, a orquestra do Teatro Municipal e várias bandas de música formam um conjunto soberbo de 300 figurantes. Aos que o acusavam de colaborar com a ditadura, Vila respondeu 12 anos depois. Querem demolir uma obra que não pode. Não é contra mim, nem contra você. É contra a música, contra a arte. Porque eu não tenho interesse. Isso eu digo a vocês para vocês entrarem agora. Eu não tenho interesse no regime nenhum. Eu não tenho interesse. Eu quero é disciplina e amor à arte. Eu quero ser um povo disciplinado. Eu tenho inveja de fazer. A única coisa que eu não quero de fazer, única, é a educação que os fazer. Nós não temos. Na Europa,
a maioria dos grandes artistas da época se desloca para os Estados Unidos. Ao mesmo tempo, Washington reativa a política do pan-americanismo, que buscava a intensificação das relações entre as nações do Novo Mundo. Desde a década de 30, Vila vinha sendo convidado para viajar aos Estados Unidos. Ele hesitava, recusava os convites. E somente em 44, pisa nesse país pela primeira vez. Mas seu destino ficaria mais ligado aos Estados Unidos do que ele imaginava. Em 48, é diagnosticado um câncer já espalhado pelo organismo de Vila, que segundo os médicos o condenava à morte em pouquíssimo tempo. Ele é operado em Nova York por um médico especialista em recuperar mutilados de guerra. Vila se agarrou à vida e viveu ainda 11 anos. Dependente de caixas e próteses que, escondidas debaixo da roupa, substituíam os órgãos que foram retirados. A partir daí, se acentua sua tendência de fazer e falar sempre somente o que quer. Eles se ofereceram esse tal jantar a ele, num restaurante chinês. Ele disse, eu não gosto de comida chinesa. Mas não faz mal, você não sabe, essa comida aí é muito diferente, é muito boa. Eles insistiram tanto que ele finalmente aceitou. Quando chegou a certo ponto, ele levantou-se, não disse nada. E no fim, quando pediram a conta, já foi pago. Mas quem pagou? Me apontaram para o filósofo. Mas o senhor era nosso hóspede. Mas é isso mesmo, por isso mesmo. Assim eu posso falar que eu não gosto dessa comida e de outra maneira eu não podia falar. Mesmo doente, Vila continua a compor no ritmo febril de toda a vida. Pressentindo talvez a proximidade da morte, o fervor religioso de Vila, que se dizia católico não praticante, se acentua. E ele compõe as suas mais belas peças religiosas. A partir de agora, Vila só compõe por encomenda e diz: trabalhar de graça é desgraça. Este é o ensaio do balé O Imperador Jones, baseado numa peça de Eugene O'Neill, feito sob encomenda. A boa aceitação de sua música fez com que Vila realmente planejasse viver nos Estados Unidos. E a sua música aqui? Você tem a impressão que a gente gosta de sua música? Eu tenho, pelos direitos autorais que recebo. Isso é uma prova certa. É, essa é a prova certa. Não é literária, nem simpática. É da realidade que há interesse do povo. Sinto que nos Estados Unidos está chegando o meu momento. Se eu continuo a não ser bem compreendido no meu país, eu talvez me mude para os Estados Unidos. Em 37, Vila já havia composto a trilha musical do filme O Descobrimento do Brasil. Um trabalho difícil e longo. 54 minutos de música.
Nas décadas de 40 e 50, Villa voltou muitas vezes à França. Nesse tempo, ficava hospedado no Hotel Bedford, o mesmo em que morreu o imperador brasileiro Dom Pedro II. Na porta do hotel, uma placa marca a passagem de Villa. Ele était sans arrêt dans sa chambre d'hôtel et du matin jusqu'au soir, il écrivait. La musique, c'était un torrent de musique qui se répandait par sa plume. Et c'est là certainement qu'il a en particulier écrit quelques-unes de ses plus belles choses et peut-être des moins connues. Aqui em Paris, Villa fez muitos amigos, alguns dos quais o acompanharam na sua doença. Je le reverrai plus. C'était pénible, il s'était couché. Et ça m'a fait beaucoup de peine parce que j'ai dit, c'est un mort que j'embrasse, vous savez, en effet. Il était très très mal. Il est mort au mois de novembre. C'est ça, il se passait au mois de juin. Mais je verrai toujours son coup de chapeau. Ele sabia que ia morrer, né? E voltou para o Brasil para morrer. E veio lá a Foca, né? A repórterzinha bonitinha, nova, dessa aqui. Disse, maestro, o que o senhor está compondo agora? E ele disse para ela, agora, minha filha, eu estou decompondo. É, ele manteve o humor até o fim, né? A última crise se abate sobre Villa. Depois de anos de sofrimento, seu organismo está desgastado, os rins se recusam a funcionar. Durante a agonia, Villa recebe as visitas intermináveis dos amigos fiéis. Mindinha, sua mulher, só deixa a cabeceira da cama para chorar longe do seu campo de visão. Da morte, Villa perde a consciência. E a crise renal o leva, no dia 17 de novembro de 1959, aos 72 anos. Villa deixou mais de 1000 composições. Uma obra gigantesca, de diversidade rara na história da música. Do choro, a sinfonia, da cantiga de roda, ao quarteto de cordas, composições para piano, coros de vozes. Às vezes, usando instrumentos inventados e construídos por ele, criou texturas, tonalidades e melodias muitas vezes revolucionárias. Villa foi um inovador da música. Mais que isso, Villa mudou a maneira dos brasileiros verem seu país, sua cultura e a si próprios. Ele mergulhou nas fontes da nossa musicalidade nativa e a colocou lado a lado com o estilo erudito europeu. Aos nossos olhos e aos olhos do mundo. Nunca na minha vida procurei a cultura, a erudição, o saber e mesmo a sabedoria nos livros, nas doutrinas, nas teorias, nas formas ortodoxas. Nunca, porque o meu livro era o Brasil. Não um mapa do Brasil na minha frente, mas a terra do Brasil, onde eu piso, onde eu sinto, onde eu ando, onde eu percorro. ¶¶